Nossa reflexão que tem como tema a realidade do sofrimento e a glória da eternidade são duas situações, duas realidades que nós enfrentamos ou passamos por elas, como novas criaturas, poder usufruir. Dessa glória eterna, em meio à tempestade, meia dor que paira, que nos odeia diariamente, incessantemente. Pai, conceda a cada um de nós o um entendimento da palavra, e que o Espírito Santo nos ajude na exposição daquilo que é teu, a tua verdade, a tua glória, a tua bondade. Nos dá o um entendimento, Pai, glorifica o teu nome ajude, pai, a caminhar pela fé em Cristo e sustentado por ele a cada dia. É isso que a gente clama e pede e colocou a nossa vida nas tuas mãos de amor e graça, e consolo e conforto. Trabalha, pai, nas nossas vidas para a glória de Jesus. Amém. O texto que tenho para iniciar essa reflexão aqui, 2 Coríntios 4, 17 e 18, vamos ler: sofrimentos leves e momentâneos, este curto tempo de angústia, resultará em uma glória eterna sobre nós para todo sempre. Aparentemente, o texto dá a entender que é muito simples lidar com as dificuldades e com os problemas da vida. Mas na realidade, nem sempre é assim. Dependendo do que estamos enfrentando e para onde estamos olhando, não temos nada leve, nem mesmo momentâneo para a nossa dor. O que parece, de fato, é que nunca acaba. Quem que nunca teve essa sensação diante de uma dor, diante de um problema, de um desafio que pegou você e eu de surpresa e nos jogou na lona, jogou a gente para baixo. Parece que Deus tinha esquecido de nós. A Bíblia vai mostrar de várias histórias. E uma delas que muito me ensina me faz enxergar com mais ânimo é a história de Jó. Eu não conheço ninguém assim próximo que tenha sofrido mais do que Jó. E às vezes a gente se depara com dor, com sofrimento de pessoas terríveis. Recentemente eu atendi uma mãe que perdeu seu jovem filho de 17 anos para o tráfico. Isso tem quase dois anos, né? e ela nos procurou. E a dor dessa mãe era estampada no seu rosto a angústia. E não tem outro lugar para falar a não ser da esperança e do amor de um Deus que entra na história de dor de corações como o meu e como o seu. A mãe abatida, deprimida, que não conseguia falar. Mas olhar para a história de Jó, alguns incrédulos e céticos chegam a dizer que ali é apenas um conto, uma fábula. Mas diante da maldade, da crueldade, da perversidade do pecado na história humana, o que vamos esperar? E fazer uma leitura hoje da, da sociedade, quanta coisa trágica acontece na sociedade, nas famílias, na é verdade. Ah, uma das coisas que me chocam terrivelmente é o abuso de crianças. Outra coisa é o tráfico, as drogas, porque a gente acompanha famílias vez ou outra assim e famílias dilaceradas falidas adoecidas jovens escravizados mas ultimamente uma das notícias que mais me chocou foi saber que pessoas formadas inclusive os médicos ali na se não me engano é na Europa eles compram meninas crianças chamado boneca do sexo vendida pelos pais e transforma aquelas meninas pré-adolescentes em objeto mais terrível que o ser humano é capaz de fazer. Ao ponto de cortar seus braços, suas pernas e colocar aparelho para ensurdecê-las de tal forma que elas ficam ali 13 a 15 dias com um som terrível para arrebentar com seus tímpanos e não terem mais audição. E elas são vendidas a 15, 20 mil dólares. Numa reunião comentando sobre essa tragédia, um dos nossos irmãos ele ficou tão chocado que ele me advertiu. Mas que conversa, pastor, que o senhor está falando? Não sei se ele está aqui. Mas eu falei, é verdade, irmão, é para chocar. E uma das coisas é para a gente orar como igreja. E interceder. Para que Deus intervenha. Né? Eu sei de igrejas que investem comprando essas meninas para libertá-las da mão desses opressores do inferno. Depois você vai ler, eu só estou dando uns detalhes muito simples, porque me chocou, me paralisou a maldade desses cafajestes, desses monstros, fruto do pecado e do seu prazer desequilibrado. Então a sociedade, ela traz essa dor, ela paira no nosso meio, mas como cristãos também a gente enfrenta, a gente não escolhe muito sofrimento. É verdade que muitas coisas a gente escolhe. Eu li recentemente Paul Tonier, um cristão um psiquiatra, e ele vai dizer como envelhecer. Então, depois dos 40, eu estou aprendendo a me cuidar mais, porque o que a gente faz aqui agora, nós vamos escolher lá um pouquinho na frente, uns mais próximos, outros mais lá adiante, né, em termos de saúde, qualidade de vida. Ele vai dizer que muita negligência, que a gente negligencia muito a saúde. E por isso que a gente desenvolve algumas doenças. E ele vai falar de hábitos saudáveis, como relacionamento, amizade, a disciplina alimentar, fazer algo não pelo dever, mas pelo prazer, faz um bem tremendo para a alma. Então, alguns cuidados que vai amenizar aí o desgaste físico e emocional. Ah, nesse caso, a escolha é eu e você que devemos fazer, né, para que possamos ter uma vida um pouco não tão adoecida, mas olhar, queridos, que o que trouxe essa, esse sofrimento, essa maldade no mundo, o que a Bíblia vai dizer? Alguns teólogos, como Celso Lewis vai dizer que o sofrimento é o megafone de Deus para chamar a nossa atenção. E isso a gente pode ver na história de Jó. Jó tinha uma religião perfeita, uma família linda, conta financeira abastada ali na sua conta bancária. E aparentemente tudo caminhava assim positivamente. Vem aquela ventania, aquela dor. Em um só dia a morte dos dez filhos. Em um só dia a falência financeira. E um pouco mais para frente a saúde também a doença toma conta. E para piorar a vida conjugal, a mulher chega para ele e diz: homem sem dinheiro e sem saúde não tem valor, né? Blasfema de seu Deus e morre. Olha só a companheira de tantos anos, de tantas alegrias, que concedeu a ele filhos, etc. Mas agora o cara está na lona e a sua companheira decreta a sua morte, porque não dá para conviver diante de tamanho problema. E os amigos dele só puderam dar de dedo. E a dor dele, ele chega a abominar o seu nascimento e a blasfemar de Deus. Uma das lições que a gente vai tirar de Jó é que muitas vezes a gente tira o foco do Senhor para desenvolver alicerces falsos. Alguns teólogos vão dizer, interpretar que Jó ele tinha, ele tinha em grande estima os seus filhos ao ponto até de idolatrá-los. Talvez consigo mesmo porque ele, ele, ele questiona Deus e diz assim, vem me encarar e vê se há em mim alguma coisa errada. Olha a ousadia de, Deus, de, de Jó, ele chama Deus para o confronto, ele debate com Deus, fala, põe na balança minhas características boas e mostra aonde que eu tenho errado. Olha a arrogância desse cara, que aparentemente parecia tão bonzinho, religiosamente comprometido, família bonita, próspera. O Senhor vai mostrar para ele que nem tudo aquilo que vai bem na nossa vida significa algo bom, e para muitos coisas boas se tornam terríveis, porque as pessoas se apoiam naquilo de tal forma que vira as costas para Deus e faz daquilo o seu ídolo. E Deus teve que mexer e permitiu que Satanás entrasse em cena para remoer os falsos alicerces daquele cara... Tão respeitado, onde que a vizinhança, diz o texto, que ficava em pé para reverenciá-lo, porque ele era dadivoso, ele era prestativo, simpático e todo mundo gostava dele, mas na realidade ele era um cara muito cheio de si. Então eu concordo com Celso e Lewis que a tribulação é o megafone de Deus para chamar a nossa atenção, para remover de nós toda a alta suficiência. Toda alta sustentação, codependência, provavelmente já era um codependente dos filhos, do dinheiro. Eram, eu creio que esses elementos têm se tornado deuses na vida de muitos. E A obra de Cristo é tirar todos os falsos deuses e ídolos do nosso coração, para que Cristo seja o centro verdadeiramente a nossa vida, nosso Senhor e o nosso Salvador. Ah, outra lição que eu tiro também é em Cana da Galileia. Imagino eu que aquela família, porque para os judeus, eu ainda creio que acontece isso. O casamento é uma festa assim muito esperada, muito celebrada. E durava aproximadamente 10 dias, 12 dias, 15 dias, dependendo da família. Imagine o preparo. Recentemente eu vi um documentário que fala das debutantes, das meninas que fazem 15 anos. E uma delas dando na entrevista falando o tempo que demorou para organizar a sua festa de 15 anos. Imagina numa festa, gente. Uma coisa exagerada, provavelmente a família muito rica. Eu achei que era de políticos, né, para esbanjar daquele jeito, mas não sei. <laughs> uma coisa assim chiquérrima, uma ostentação sem tamanho. E a menina vibrava, que organizou, contratou, e, e pensou nos detalhes, na decoração, nos convidados, e realmente, uma coisa assim extraordinária. O valor que ela deu para a festa. Imagino eu que no casamento de Caná da Galileia, aqui, citando João capítulo 2, foi algo assim muito sonhado. Primeiro pela cultura, pelo valor, provavelmente o principal momento da vida daquela família era aquele casamento. E creio eu que eles se organizaram muito bem, contrataram lá o buffet, contrataram o promotor lá para mostrar o que precisava, o que não precisava. As pessoas chegariam de longe, precisavam ser alojadas, precisavam, iriam ficar dias ali para beber e comer. E para os noivos e os pais era o marco e tinham que mostrar que era uma, uma festa, assim, modelo, que muitos talvez iriam copiar lá na frente. Né? E o casamento não era apenas para uma família, mas era no sentido que a, a cidade, a vizinhança, ficava naquela expectativa como iria ser o casamento. E algo assim, sonhado, né? Muitos queriam ser convidados, talvez. Mas aquilo que aparentemente estava indo bem, lá pelas tantas acaba o vinho. E o vinho era a bebida principal ali do casamento. Imagino eu, os garçons passando e os convidados: Moço, mais uma taça, por favor. Espera um pouquinho. Já tinha acabado, mas ele não poderia falar: eu, Acabou o vinho, porque isso ia denotar talvez a falência, o fim da festa, ia gerar críticas, etc. E o outro lá no fundo também pedia mais um cálice. E daqui a pouco, não mais um, nem dois, mas vários. A minha vez agora. E como que faz isso? De repente chega ao ouvido dos pais, chega ao ouvido das, dos noivos, imagina a aflição, imagina a, a, a tristeza e a decepção dos convidados. Quem convidou estava assim, perplexo, estava com vergonha, e quem convidou já começou a criticar, afinal de contas eu saí da minha casa, caminhei quilômetros, vim para uma festa tão esperada, e olha como ela está. E imagina o tumulto. Você... Diante de situações que, que fogem do nosso controle, como que a gente age ou reage? A gente fica ansioso, tenso, critica. Quem será que foi? Então, imagina o transtorno que está ocorrendo ali no casamento em Cana da Galileia. Imagina o sofrimento dos noivos. Aquele dia tão sonhado, planejado. Quando o jovem, né, tanto o rapaz quanto a moça, estavam ali celebrando aquele momento, era como que eles estivessem ganhando autonomia. Estavam saindo daquela fase de dependência familiar, mas para outro, assim, para uma dependência assim, uma independência maior, sair da dependência dos pais para desenvolver a sua própria vida. Então era um marco importante para eles. Então nós temos que ler essa história de da Galileia com um olhar cultural, o valor que está ali, e o que isso nos ensina. Porque muitas vezes a gente planeja algo. Aquela expectativa e a gente é frustrado. Porque ninguém em casa para separar. Ninguém tem filhos para ser entregue às drogas. Ninguém pensa assim. Ninguém tem filhos pensando que eles vão abandonar um dia. Um dia. Não. E eles não idealizaram esse casamento para que no meio da festa a coisa fosse tão triste assim. E falar nesse casamento que é algo tão importante é considerar também a nossa trajetória. O nosso caminhar nas mais diversas áreas, emocional, sentimental, profissional, como igreja, as coisas vêm e tomam conta e, e acaba nos entristecendo. Foge da nossa mão o controle. Ah, esse texto me ensina que nós temos que organizar, sim. Eu creio que os pais, os noivos se organizaram. A empresa contratada falou: olha, tantos litros, tantos quilos de comida, tantos pratos, vai ser assim, assim, assim. Mas esse texto mostra que o mais que a gente seja organizado e temos que ser, nós não damos conta da nossa própria vida. E aonde é que Jesus está nesse casamento? E que nós não temos que depender de nós mesmos, nós temos que depender do Senhor, do evangelho, da graça de Deus, pedir a direção de Deus, porque o mundo é um mundo frágil, é um mundo limitado e que nós não temos que se basear na nossa força e na nossa capacidade. Provavelmente é uma das lições que está no texto de Encanada da Galileia. A falta de vinho trouxe apreensões, trouxe comentários indevidos, tristeza para os noivos e familiares. Então tem coisa na nossa vida que entra também que nos deixa lá para baixo. Talvez você esteja tá enfrentando uma luta aí que começou no meio da festa da vida e está te sugando. E aí você já deu de dedo naquele, naquela, enfim. Mas o que nós temos que tirar à luz do Evangelho de Cristo e das cartas de Paulo é que Deus quer nos ensinar alguma coisa e que tudo coopera para o bem daqueles que amam a Deus. Que na manifestação de Cristo em nós, o Senhor pega essa crise e transforma em algo muito melhor. Eu creio que houve acusações, desconfiança, quem que levou. Ou esses caras estão bebendo demais, não sei, aqui não vai dizer os detalhes. Mas o que, eu, o que me chama a atenção é que Jesus estava no casamento. Não dá para fazer algo tão glorioso, tão importante que a gente acha na vida, sem a direção de Deus e sem a presença de Jesus. Ou seja, não dá para ser gente no mundo de dor sem o Evangelho. Nós cristãos temos negligenciado muitas vezes a palavra, a nossa vida de comunhão, achamos que vamos conseguir se realizar em coisas ou em pessoas e acabamos sofrendo. Mas o sofrimento nos quebranta, mexe com a gente, nos traz a consciência que somos pó, mas que tem um Deus que se interessa por nós, por você. Jesus estava lá no casamento, o texto diz que ele foi convidado. Isso mostra como que Jesus é importante na nossa vida. Nós não podemos perder esse privilégio de depender do Senhor nas pequenas coisas, se é que existe isso, né? não dá para dicotomizar, isso é espiritual, isso. Não, não, eu quero que o Senhor esteja na minha vida, em todos os momentos, em todas as situações, para que Ele venha me sustentar nos momentos bons, nos momentos difíceis. Talvez Jesus estava lá no casamento e tudo corria muito bem. Nem olhado para Jesus, mas quando veio a crise, perceberam Jesus. As tribulações são holofotes, são megafones de Deus para chamar a nossa atenção. Jesus entra em cena. Interessante Jesus falar: olha, ainda não é chegada a minha hora. Jesus estava mostrando que ele só. Pôde, como de fato ele interviu naquela situação, porque ele tinha uma obra salvadora, a obra de sangue, a obra da cruz, para trazer alegria para a vida daquelas pessoas. Jesus mostrou também quando ele transforma a água em vinho e manda o mestre-sala provar, ele fala: chama lá o mestre-sala, porque na realidade não é o mestre-sala que, que deveria ser o mais importante da festa ali, é que. Muitas vezes a gente cria elementos, pessoas para reger a, a festa da nossa vida. Mas Jesus estava dizendo, olha, fala para ele experimentar isso. Ou seja, Jesus, que é seu Senhor, para que a gente possa experimentar e ser saciado verdadeiramente. Porque às vezes ele estava tão confiante no mestre sala e alguém chamou a atenção, Tim Keller no seu comentário sobre o Evangelho de João, capítulo 2. Ele vai falar que Jesus estava mostrando que Ele é maior do que o mestre Sala, Ele é maior do que tudo aquilo e todo aquele que se coloca como guru da nossa vida. Claro que a gente, em si, ninguém é uma ilha isolada. Deus vai usar pessoas nas nossas vidas, mas o que nós temos que ter foco no foco é o Senhor, é a Sua pessoa e glorificar a Ele. Tem pessoas que começam a ser benção na vida da outra e começam a ser idolatrada. O mais que Deus vai usar, como eu disse há pouco, a Ele a honra e a glória. Não fique dependente daquele ou daquela pessoa que foi instrumento de Deus na sua vida, mas glorifique o Senhor pela vida dela. E mais do que isso, Jesus manda pegar ali, né, claro, antes de chamar o mestre Sala, as seis talhas. Mostrando que as, as talhas eram um símbolo religioso da cerimônia dos judeus, que significava a purificação. Jesus estava mostrando ali que na dor, no sofrimento, há uma manifestação da graça que purifica, que trabalha na nossa vida. Porque a Bíblia diz que nós somos provados como ouro e como a prata. E ele traz aquelas talhas e ele manda trazer as talhas e manda encher. Estava vazia. A festa num determinado momento estava muito boa, mas no processo ela ficou sem, sem sentido, ficou vazia. E às vezes a tragédia vem na nossa história, no nosso casamento, na nossa saúde, nas nossas finanças, na nossa profissão, e a gente sente tão vazio, tão sem sentido, porque nós falamos que somos cristãos, mas nós esperamos demais desse mundo. E aí Jesus manda os servos. Encham as talhas, encham as talhas. O Evangelho, Cristo veio encher a nossa vida. As talhas representam ali o homem, o homem foi criado no sexto dia. Talhas de pedra, coração de pedra, Deus tira esse coração de pedra para encher da água da vida, para que eu e você possamos suportar um pouco mais a crise do casamento, no sentido da vida e da caminhada. E eles encheram aquelas talhas. E ali teve o melhor vinho. E a outra lição que está ali, esse vinho é o melhor. E a tribulação que Deus permite na vida de Jó é que ele chega lá na frente, ele vai dizer: Eu achava que estava tudo bem. Quando ele usa aquela frase, Eu conhecia, Deus só de ouvir falar. Ele criou um estágio espiritual muito assim, uh, satisfatório. Ele achou que estava tudo bem na sua vida espiritual. Filhos, criados, dinheiro no banco, todo mundo gostava dele. E aí Deus vai mostrar para ele que não. E aí ele diz: Eu me humilho no pó e na cinza. E ele diz mais, eu falei coisas terríveis, e eu me arrependo. Eu me arrependo. Porque ele ganhou luz, ele enxergou a ação de Deus na sua vida. Ele ganhou a dimensão do Senhor. A graça de Deus. É verdade que se ele vivesse mais 500 anos, ele havia aprendido a lição que Deus tinha algo a continuar fazendo na vida dele. Às vezes a gente cria uma certa satisfação religiosa, como detentores da verdade, ou de uma mensagem, e Deus está falando, eu quero formar em você a estatura do meu filho, mais e mais. Por isso que longe de nós todo orgulho, toda presunção espiritual. E às vezes a gente vai se achando tão presunçoso na nossa fé, aí Deus permite uma tribulação, Deus permite um sofrimento, para ser instrumento nas mãos dele de dependência total. Então, ganhar essa dimensão, por que sofremos? Porque o mundo é mau, o pecado trouxe um caos. Por que sofremos? Porque Deus permite o como instrumento de quebrantamento na nossa vida. Essa é a lição importante para nós. Podemos ver na palavra de Deus que as aflições e os sofrimentos são reais e doloridos para nós. Ah, por, porém, diante da proposta da glória eterna revelada em Jesus, todos esses males perdem a sua força. Quando Paulo diz que sofrimento, aflição são leves e momentâneas, ele não está sendo indiferente. Ele está dizendo que tem um peso de glória de Deus de Cristo para sustentar qualquer tipo de dor na minha vida e na sua. E aí ele diz diante do peso de glória, isso é muito leve, isso é muito leve. Ah, Teresa de Ávila vai falar mais ou menos isso. É como que você tivesse uma noite mal dormida no hotel. A luz da eternidade. Essa vida aqui não passa de uma noite mal dormida diante dos do palácio da glória e da presença de Deus na eternidade. Enquanto nós estivermos na tribulação, nós estamos num hotel de terceira linha, à noite não vai ser aquelas coisas, barulhos, ruídos, desconforto. Eu achei interessante essa frase. Né? Mas essa glória do Evangelho é que sustenta a gente. Senão nós vamos continuar murmurando, vamos continuar mal-humorados, vamos continuar com medo da vida, insatisfeitos. E cadê a marca de Cristo, da alegria, da paz, da esperança que nós tanto confessamos? Eu queria ler um texto rapidinho, Hebreus 11:37, porque a Bíblia vai trabalhar isso com muita riqueza. Eu comecei a estudar e comecei a ser tra tratado pelo Senhor e fui vendo e pedindo a Deus. A ação do Espírito, da Sua palavra na minha vida. Hebreus 11, 37. Homens de Deus, pessoas que aprenderam, a Bíblia diz que Jesus, ele aprendeu a ser obediente no sofrimento. Tem como pôr no telão? não eu vou ler aqui. Hebreus 11. Às vezes a gente. Vendo na televisão promessas de líderes que irão resolver todos os problemas da vida. Mas a Bíblia não vai mostrar. Foram apedrejados, provados, cerrados pelo meio, mortos a fio de espada. Andaram peregrinos, vestidos de peles de ovelha e de cabras, necessitados, afligidos e maltratados homens dos quais o mundo não era digno, errantes pelos desertos, desertos, pelos montes, pelas covas, pelos antros da terra. Eram peregrinos e passageiros. Então esse texto é muito rico e ele vai mostrar que nós passamos por essa peregrinação, questão de tempo, vamos estar totalmente livres, né? Temos a nossa, temos em nossa língua portuguesa alguns sinônimos para o sofrimento que são: padecer, Infelicidade, frustração, flagelo, infortúnio, desgraça. Para Freud, o sofrimento nos ameaça de três lados: a partir do corpo, que é destinado à ruína, não pode evitar a dor e a angústia; a partir do mundo externo, que nos ameaça com as suas forças hiperpotentes; e a partir dos vínculos com os outros seres humanos. Ah... Outro escritor cristão, Ravi Zacarias, vai dizer, ele vai comentar sobre a busca de Buda, que estava tentando buscar, tentando dar resposta pelo sofrimento, onde que ele queria uma iluminação diante do mistério do mal e da dor, porque tanto sofrimento. E aí ele criou tantas heresias. O budismo está entre as dez maiores religiões do mundo. Na Índia, ali na Ásia, no Brasil cresce também. Mas a ênfase dele era querer descobrir e resolver o mal dentro de si. Primeira coisa: que o homem e nem a religião por si só é capaz de dar essa resposta e muito menos de resolver. Porque a grande ruína do ser humano é que ele está morto espiritual e longe de Deus. E o mundo é um mundo que está em decadência cada dia mais. Mas o Evangelho ele vai mostrar muito mais do que isso, do que como resolver os meus problemas pessoais. Nem sempre, nem sempre. Mas o que o Evangelho traz? Podemos considerar essas interpretações sobre o sofrimento humano? Entretanto, jamais a mente alguma, sem a graça de Deus, poderá decifrar o sofrimento de Jesus na cruz e a sua eficácia para nos salvar. Nenhuma ciência, nenhum intelectual, nenhum religioso é capaz. Né? Ah, eu escrevi uma frase também: o mal não pode ser compreendido por meio dos olhos daqueles que o crucificaram, mas por meio do crucificado. Somente aquele que morreu pelo nosso pecado pode. Nos explicar o que é o mal e o sofrimento, só a cruz explica. Agora nós estamos tirando o olho, o nosso olhar das dificuldades, das tempestades da vida nossa, e olhando para Cristo que vem encarar o sofrimento e a maldade para dar uma resposta para nós e para nos salvar e nos curar. Essa citação é desse psiquiatra cristão, Paul Tunier, muito inteligente, ele atendeu diversas centenas de pessoas, eu acho que ele está vivo, ele tem noventa e poucos anos, numa mente da palavra, e ele vai dizer que sem o Evangelho, sem Cristo agir na nossa vida, não tem explicação, e se não tem explicação, não tem consolo, não tem esperança, não tem ânimo, então olha a importância do Evangelho, lembre-se que Jesus encarnado a Galileia, falou, olha, não é chegada a minha hora, ele estava dizendo, olha, tem uma cruz para encarar, o meu sacrifício, vai trazer a alegria, e o enchimento, e a purificação para dar sentido à vida de vocês. Na segunda carta aos Coríntios, o apóstolo Paulo trata com muita precisão e abre seu coração sobre as lutas, aflições, dores profundas e as suas tensões. Podemos ver, podemos ver uma angústia emocional, física e espiritual que Paulo, o grande pregador, enfrentava na sua caminhada cristã e ministerial. Então, a Alguns teólogos vão dizer que, segundo os Coríntios, Paulo vai abrir o coração das lutas que ele estava enfrentando e como que ele lidou com tudo isso. Podemos encontrar três citações sobre o sofrimento. 2 Coríntios 4, 7 a 12, E 6 de 4 a 10, e 11 de 23 a 29. Eu não vou ler todo porque não vai dar tempo. Mas ele especifica as suas tribulações ali. Como ele foi um homem boldado, gente. Trabalhado por Deus através do sofrimento. E isso trouxe intimidade com Deus, revelações, quebrantamento. Né? Fica muito claro que, em nenhum momento, ele colocou a si próprio como vítima. Pelo contrário, reconheceu a importância das provações para o seu fortalecimento e crescimento em glória. O reformador Calvino fez o seguinte comentário: sofrimentos desta vida longe estão de obstruir nossa salvação. Antes, ao contrário, são os seus assistentes. Às vezes a gente fala, ah, eu conheci o Evangelho, eu creio em Deus, mas olha como está a minha vida. Sabe de uma coisa, Deus está usando esses elementos como assistente para quebrantamento para a nossa vida. Eu não sei onde está pegando no seu coração. Como diz lá em Apocalipse 2, né, o Senhor olha para a igreja e fala, eu conheço, eu sei do seu sofrimento. Não está escondido aos olhos de Deus. Agora o que Deus está fazendo é removendo de nós todo o falso alicerce, inclinando o nosso coração para ele ser o, o nosso gozo maior, a nossa satisfação maior, a nossa verdadeira prioridade nessa caminhada, queridos. Aqui podemos encontrar no texto né, que eu vou citar o refrigério que tanto precisamos. 1 Pedro 5:10. Depois de ter sofrido um pouco, o Deus de toda a graça, aquele que vos chamou para a sua glória eterna em Cristo, vos restaurará, vos firmará, vos confirmará e vos tornará inabaláveis. Deus trabalhando na vida da igreja, Deus vai usar as provações para nos fazer crescer e produzir uma fé inabalável. Mas muitos querem uma vida de glória, segundo as benesses desse mundo, para o aqui e agora. Porém, acabam frustrados, aumentando o seu estado de miséria. 1 Coríntios 15, 19. Olha, se a nossa esperança em Cristo se restringe apenas a esta vida, somos os mais miseráveis de todos os seres humanos. Né? Você só espera aqui? Você está envolvido só nessa vida? Você está achando que aqui é o seu Éden? Há ah, um perigo muito sutil em focar apenas nas coisas temporais e, nas e na busca desenfreada pelo entretenimento, entretenimento e prazer pessoal, caminho para a perdição. Este é um caminho perigoso e muito longo, que arrasta multidões, fazendo prisioneiros das suas próprias frustrações e avarezas. Continuar querendo suprir a nossa vida com os produtos oferecidos nas prateleiras deste mundo ilusório, certamente é uma aquisição para perdição. Provérbios 14, 12: Há certos caminhos que parecem perfeitos ao homem, mas que o seguem acabará encontrando a morte. O Senhor Jesus vai chamar de louco todo aquele que propõe caminhar na longa estrada da vida e que só quer se abastecer das riquezas segundo este mundo. Lembra se daquele cara, muito rico, plantou muito, prosperou demais da conta. Ele diz, olha minha alma, celebra, fartas, mas aonde? Nessas coisas aqui que você fez, que você é, que você tem. Aí Jesus vai dizer, você é um insano, você é um louco, porque hoje pediram a sua alma. Depois você lê o texto lá, né? Podemos até concordar em partes com algumas explicações, que a antropologia, a filosofia, a psicologia, a sociologia, tenta mostrar sobre o sofrimento. Porém, ninguém poderá entender... O que causa tanto mal à sociedade, ao ser humano, fora da palavra de Deus. A realidade espiritual que precisamos conhecer foge do entendimento dos sábios deste mundo. Só podemos entender na revelação do Espírito Santo. Então, muitos vão dizer que a política não deixa de ser terrível. Muitos vão dizer é por conta da pobreza, vão dizer é por conta das necessidades. Mas tudo isso é para tirar o foco, que é a nossa maior carência. Conhecer a Cristo e sermos providos e satisfeitos nele. Né? O ser humano traz consigo uma marca do pecado. E sem a vida de Cristo, a coisa fica pior, mais densa. Porque O mundo inteiro jaz do maligno. O mundo jaz do maligno, né? Primeiro a João 5,19. Mas por isso que Jesus veio a este mundo. Arruinado. Por isso que Jesus interveio em Cana da Galiléia. Ele intervém na nossa vida talvez a circunstância vai continuar mas dentro de você vai fluir a graça e a esperança e o gozo que só o espírito santo tem para nós nos momentos difíceis né? as dores as, as dores, angústias desesperos medos decepções e sofrimentos acabam assumindo total controle de todos os compartimentos da alma vazia sem deus chegou a dizer, a minha vida não tem sentido nem tem mais jeito, de fato sem Cristo a vida não tem sentido e tudo pode e tudo perde o seu valor é o gemido da alma o clamor por algo que, to que toma conta que fomos criados para depender de Deus e só em Cristo podemos ter a verda o verdadeiro regozijo em meio ao caos cena maravilhosa, o caos alojado no encanado da Galileia e Jesus intervindo ali. Imagina a alegria dos noivos, imagina a satisfação dos convidados, o que Jesus fez ali, imagina o nosso olhar sendo direcionado para aquilo que Jesus é e fez por nós, e tem na sua palavra. As tribulações e os problemas serão muito leves. O estrago que o pecado deixou é muito terrível, tudo de fato, sem a graça de Deus fica mais pesado. Mas a boa nova do Pai, do Filho e do Espírito Santo em nos salvar, curar e libertar de toda a nossa autossuficiência que nos causa do maior, que ainda nos aprisiona e nos deixa alienados à verdadeira vida. Eu creio que muitos filhos de Deus. Sofrendo. Poderiam estar experimentando muito mais da vida abundante. Porque Jesus é enfático. Eu vim para que tenham em, em abundância. E essa vida é abundante, por quê? Porque morremos e ressuscitamos com Cristo. Porque Cristo é essa vida abundante. Independente das lutas. Do casamento que deu errado. Da empresa que não está bem, dos filhos, dos sonhos frustrados. Por que, que a gente está tão apegado a tudo isso, queridos? Por que será? A vida abundante de Jesus sobrepõe a toda e qualquer dor que a gente está enfrentando. Que o Senhor nos dê essa fé, essa graça a cada dia. Sem as insondáveis riquezas de Cristo e da sua graça em nossas vidas, não vamos suportar as fadigas desse sistema enlouquecedor que tenta nos jogar de um canto para o outro. Já vimos anteriormente que a causa das no... da nossa infelicidade é porque esperamos demais nas coisas e nas pessoas para nos satisfazer. É aí que está o nosso grande desmoronamento. Quanto o problema for o nosso maior foco, enquanto as nossas expectativas forem centradas em coisas e pessoas aqui, mais infeliz a gente vai ser. Aí fica aí. E diante do Evangelho? Será que isso é possível ter uma mudança? Tem ou não, amados? Ô oh, Jesus, nos dá a fé, né? Nos dá a convicção dessa graça. Jesus nos presenteia com seu amor e vencerá a nossa vida para um novo sentido de viver. Lucas 4,18. Ele me enviou para proclamar a libertação dos aprisionados e a recuperação da vista aos cegos para restituir a liberdade aos oprimidos. Jesus veio nos substituir na cruz em, no seu corpo e veio nos restituir a vida. Para encarar os dilemas do nosso dia a dia. A nossa, a nossa grande e única esperança está em Cristo. Está no seu retorno triunfal. Essa é a esperança. Essa realidade faz a diferença. Mas às vezes a gente quer resolver os problemas daqui. Não vai, querido. É bem provável que muitos até usufruam de muitas das riquezas deste mundo. E a vida não passa de um grande labirinto tedioso, porque falta algo que só em Cristo podemos e temos. O Portunier também vai dizer que ele atendeu um homem, que ele era psiquiatra, que ia lá nos grandes cassinos de Las Vegas. Ele vai dizer, tudo isso é um grande vazio, não tem sentido. Cara riquíssimo, que ia lá se distrair. Então ele conta essa história. Por isso, o ponto principal é ser e não ter. Onde só a nova identidade em Cristo nos leva a usufruirmos das riquezas eternas reveladas na pessoa e obra do Deus encarnado. Nele somos feitos filhos, herdeiros da sua glória eterna. Agora, a grande infelicidade não é naqueles que têm tudo. E o que não dá um sentido, não dá o um sentido maior da vida. Mas também há muita gente que não tem nada, mas acha que tendo tal coisa, daria conta da vida. Não dá tanto um para quanto o outro. Eu e você fomos criados para a glória de Deus. E aí nós vamos poder entender a vida e discernir a luz da sua graça. né? Só o Evangelho do Senhor Jesus é capaz de arrancar e substituir de nós, de cada um de nós, essa natureza. Que é a maior causadora de tanta aflição e dor, tanto para si quanto para o outro. A ilusão de si e deste mundo de engano é que desencadeia o apodrecimento da alma. Eu anotei uma frase aqui, Shakespeare: Sofremos muito com pouco que nos falta e gozamos pouco de muito. Temos. Eu comecei a pensar, né? Leve, momentâneo sofrimento. Diante do que Deus tem para nós, isso é pouco. Glória eterna, isso é o muito de Deus. Mas nós não celebramos o muito de Deus, mas somos dominados pelas tribulações que, diante da eternidade, se torna tão passageira, a Bíblia vai dizer. O sacrifício redentor de Jesus tem o poder de alcançar pecadores infelizes e transportar para o reino de glória. Este é o único antídoto que sustenta verdadeiramente a nossa vida que cambaleia diante das provações. Efésios 1:7. Nele temos a redenção, o perdão dos nossos pecados pelo seu sangue, segundo as riquezas da graça Deus, o muito de Deus aqui, agindo em nós, diante da frustração, diante do vinho que acabou, mas que tem o vinho novo da graça de Cristo. Será que já usufruímos dessa salvação, do perdão, das riquezas da graça de Cristo em nosso dia a dia? Quero confessar que nem sempre isso é real na minha vida. Diante de desafios, provações, eu me vejo amoado muitas vezes, querendo desistir, talvez. E aí, o Espírito da Graça de Deus vai trazer a consciência dessa riqueza, que cuida de gente que sofre, como eu. Gente que é vulnerável, como eu. Mas que tem uma riqueza do Pai. E que o meu olhar tem que estar tá nele. Eu sou amado, aceito enriquecidos com todas as sortes e bênçãos espirituais nas regiões celestiais em Cristo Jesus. Nem sempre vamos ter cura na saúde, mais que a gente ora e crê e Deus cura. Temos experimentado isso, já experimentei muitas curas de Deus. Mas esse não é o meu maior bem. Mesmo que eu tenha uma enfermidade, Senhor, eu quero te louvar pela enfermidade, porque eu tenho a riqueza da graça da sua vida. Talvez aquele jovem que sonha tanto pelo casamento, e é bíblico, né? Sonhar, pedir a Deus. Mas não chegou o momento. Você vai falar, Senhor, a tua riqueza é maior na minha vida. Me dá o discernimento de caminhar, né? Porque às vezes alguns acabam atropelando o processo. Achando que fazendo ou vivendo de tal maneira vai dar certo. E nem sempre, né? O Senhor, me dá consciência dessa salvação, dessa riqueza, do que eu sou em Cristo. No meu dia a dia. No ano de 2016. Que não está tão fácil assim, mas tem uma riqueza do Pai para mim e para você, querido. Vamos continuar. Deus só pode cuidar de nós a partir do seu Filho. Enquanto Cristo não for a nossa fonte principal, nada feito. Todo cuidado que precisamos, temos em Cristo. Todo cuidado temos em Cristo. Amém, amados. Colossenses 1,27. A esses quis Deus tornar conhecida. É entre os gentios a riqueza da glória desse mistério que é Cristo em vós, a esperança da glória. Lá na frente, João entendeu a ação de Deus na vida dele, ele entendeu o que significa caminhar com o Senhor em meio à tribulação nesse mundo. Jesus conta em Lucas 15 de um moço que foi buscar sentido para a sua vida longe do seu pai. E depois teve que reconhecer que a sua vida foi de mal a pior. Lembra a história do filho pródigo? Pai, me dá a minha parte, eu vou embora. Eu não quero ficar aqui. Eu imagino aquele menino muito birrento. Estou cansado, o pai é muito chato. Eu não quero, não quero, eu vou embora. Me dá a minha parte, eu sei cuidar da minha vida. Talvez o pai conversou como nós, né? Quando você vê o filho caminhando para um lugar largo, filhão, vem cá. O papai já passou por isso. Eu queria dar umas dicas com muito amor. Sei que nossos pais às vezes são duras, né? Mas com muito amor, quanta experiência que vale. Eu passei por essa situação e ali quebrei a cara, né? Quantas vezes eu e você desobedecemos nossos pais aqui, quebramos a cara, né? Talvez o pai falou com ele, mas não teve jeito. Então, filho, pode ir. Vai cuidar. Vai quebrar a cara. Quer cuidar de si mesmo, vai. E aí então ele chega lá na frente e começa, a Bíblia diz, a padecer necessidade. Ninguém lhe dava nada, porque sem a presença do Pai, sem a vida de Cristo em nós, quem é capaz de suprir você, querido? É bom ter amizades, vamos ter, viu, querido? Nos relacionamentos, tudo nas casas, departamento, comunhão. Isso é bom demais. Mas nada supre comunhão com o Senhor a cada dia. E quem tem comunhão com o Senhor vai ter comunhão um com o outro, como diz o pastor Eric no início, né? Vamos sair, vamos estar mais juntos. Mas a verdadeira realização está. Na presença do Pai. E esse menino abre mão disso. Achou que estava nas coisas, estava na night, estava lá e tudo mais, na grana, e vamos aqui. E cada vez mais ele foi degringolando para o seu caos. Quanto mais do mundo, mais do pecado, mais do nosso eu, o chiqueiro toma conta. Porque a Bíblia diz que ele estava no chiqueiro, e no chiqueiro não tem nada a agradar. Mas caindo em si, o Pai, eu vou ter com Ele. Pai, o oh Pai, é assim que nós somos trabalhados, curados. A dor tá pegando, é tempo com Deus, é comunhão. Está aqui, Pai, tá aqui a minha vida. O refrigério, o refrigério do Pai para você. E aí a gente não vai ficar culpando mais ninguém, a gente fica culpando os outros. O Tunier vai usar uma frase mais ou menos assim. O mundo é mais ou menos um adolescente frustrado que fica dando de dedo e culpando todo mundo. Eu falei, meu pai, ô oh Deus, me cura, né? A gente fica. Ah, é você. Não, sou eu. Sou eu. Deus nos regenera para nos fazer filhos. E como pai, quer nos ensinar. Já li aqui? Não, né? Ah. Deus nos regenera para nos fazer filhos, e como Pai quer nos ensinar como lidar com as situações de sofrimento, da dor que enfrentamos neste mundo. Dependendo totalmente da Sua graça, Ele também nos conduzirá para a glória eterna, onde não haverá mais sofrimento, lágrimas. Eita, boa. Mas até chegar lá tem uma trajetória. né? Jesus é o homem Deus que se interessa por gente que sofre, e por isso enfrentou todo tipo de dor. E a dura noite do Jetsemane, da humanidade, contra o próprio Deus. Jesus se tornou um reservatório de todos os males humanos. E mais do que isso, atraiu para dentro de si os seus inimigos pecadores, como eu e você. Fomos culpados pelo seu terrível sofrimento, para nos fazer mais que vencedores sobre todas as desgraças que ainda nos perturbam. Ele vai dizer aqui que é a sua vida que nos salva. Pois você vai ler Romanos 5,10. Estarmos unidos em Cristo nos capacita, em meio à dor, para suportar os consta as constantes aflições, sem medo de enfrentar as lutas. 1 Coríntios 10, 13. Lembre-se. Que as tentações que vocês têm de enfrentar são as mesmas que os outros enfrentam. E nenhuma tentação é irresistível. Vocês podem confiar que Deus impedirá que a tentação se torne tão forte que não a possam enfrentar, visto que ele assim prometeu e cumprirá o que diz. Deus dará a vocês forças para suportá-lo. Que texto lindo! É Deus que sustenta a nossa vida. A cada dia, Jesus se colocou no meio de toda a, a, a dor daquela festa, como citamos há pouco, para trazer a alegria, para trazer a esperança. E assim também, Paulo reconheceu que o sofrimento é uma bênção para nos quebrantar Segundo os Coríntios 12, 7 para impedir que eu me tornasse um arrogante. Por causa da grandeza dessas revelações, foi-me colocado um espinho na carne. Um mensageiro de Satanás para me atormentar. Paulo estava ganhando revelações de Deus. E ele começou a achar algo anormal. E ele vai dizer: Deus vai tratar comigo. A teologia da cruz nos ensina que as tribulações cooperam para o nosso bem e produzem para nós um eterno peso de glória. Os alcançados pela graça são moldados e quebrantados diante das dificuldades. E tem o privilégio de usufruir do Deus da esperança e da esperança da ressurreição em um mundo marcado pelo sofrimento, para um mundo de glória. Essa é uma boa frase de Spurgeon. Aqueles que mergulham no mar das aflições trazem pérolas raras para cima. Em um mundo marcado pelo sofrimento, só a vida de Cristo em nós é capaz de prover para nós glória e alegria, uh, segundo os Coríntios 12, 9 a 10, mas ele me disse, a minha graça é suficiente para você, pois o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza, portanto, eu meu, mais alegremente, em minhas fraquezas, para que o poder de Cristo, repouse em mim, por isso, por amor de Cristo, Regozijo-me nas fraquezas, nos insultos, nas necessidades, nas perseguições, nas angústias, pois quando eu sou fraco é que sou forte. Só o Evangelho de Cristo pode mudar o que está no nosso coração, não é mudar a circunstância, é mudar o nosso jeito de reagir a este mundo, as expectativas que nós temos desse mundo, mas ele está dizendo. Que essa obra poderosa do Senhor traz para nós a verdadeira alegria do Senhor. Vamos colocar em pé, nós vamos orar e sabendo que diante das aflições, dos sofrimentos momentâneos, há um peso de glória para nossa vida hoje, a glória da eternidade se manifestando hoje na nossa vida, com alegria, com amor. Vivendo para a glória de Deus, conhecendo Ele e usufruindo desse gozo. Que só o Evangelho, só Cristo em nós, pode promover em nós. Nos consolando, nos abraçando, nos acolhendo. Ontem o um irmão me dizia, pastor, essa semana eu passei por uma luta tão terrível que eu entrei no meu quarto e eu achei que eu ia morrer. Parecia que eu ia infartar, uma dor no peito, uma tribulação tamanho. Nenhum de nós estamos. Blindados pelas provações. Mas o que nós vamos ganhar? O que Cristo é na nossa vida. Pai, toma a nossa vida nas tuas mãos, a nossa dor, o nosso sofrimento, situações que a gente muitas vezes deixa tomar conta de nós. Acabamos nos entregando a ela. Mas hoje, Senhor, queremos nos render ao teu poder, ao poder de Cristo, mesmo diante das fraquezas, das dificuldades que a gente enfrenta, Pai. Nos dá do teu ânimo. Do teu encorajamento, Pai. O Senhor é a nossa fonte de alegria, de fé e de esperança. Obrigado pela obra de Cristo. Obrigado, Pai, porque Jesus sofreu uma única vez, na cruz do Calvário, para nos trazer do verdadeiro sentido da vida. Opera isso em nós, no mundo tão tumultuado. O Senhor conhece a dor do teu povo e é o Senhor mesmo que abraça e consola. Nessa manhã, a cada um de nós. No nome de Jesus. Amém. Livraria Pib Londrena. A Livraria Pibilondrena procura selecionar cuidadosamente seus títulos e autores a fim de oferecer conteúdo alinhado com o Evangelho de Jesus Cristo, bíblias, livros de teologia, filosofia, Devocionais, literatura infantil, biografias, comentários bíblicos e muito mais. Dispomos também de um acervo de CDs e DVDs das quase 4 mil mensagens ministradas na Primeira Igreja Batista em Londrina. Visite a Livraria PIB Londrina e conheça ainda mais. Livraria PIB Londrina, de segunda a sexta, às 13h30 da tarde, às 6 horas. Endereço: Avenida Paraná, 76A, próximo ao Calçadão, no centro de Londrina. Ligue para 3372-8921 e acesse o site www.livrariapiblondrina.com.br.